Pessoal, eu não poderia te deixar registrado esse vaso, essa futura garrafa, que é, eu acredito que ela vai ficar espetacular. Então eu queria mostrar para vocês, porque eu vou dar uma definida nela e vou falar o que eu fiz. Primeiro, eu peguei um cano de PVC desses de rua, de companhia de saneamento, né? Que ele foi no Botafora e tal, tal. Então eu peguei ele tem esse formato que dá essa ondulação aqui, que dá esse caimento lindo aqui. E fiz o seguinte: peguei uma corneta dessa vuvuzela, essa coisa horrorosa chamada vuvuzela, e colei em cima. Gente, pasme. Em cima desses negócios de cebola. E coloquei em cima. Pronto. O que que eu fiz? Na realidade, foi o seguinte: eu revesti ela toda de gesso por dentro, coloquei uma tampinha de refrigerante aqui para tampar e coloquei uma tampa de amaciante dessas, ai gente, amarelinha, cortada a parte de cima. Só que eu enfiei aqui, você tá vendo que tem um negócio preto? Esse lance aqui é o seguinte, gente, foi uma outra tampinha que eu cortei para encaixar o, né, o lance aqui dentro e ele ficar com esse acabamento. Entendeu? É isso, simples. De gênio, né? Vocês vão me perdoar, mas eu sou assim um pouco modesto. Então eu queria mostrar o interior. Tá vendo lá? Tem gesso nela só até a metade, olha lá, tá vendo? Tá bem definido aí. Aí colei ela, agora eu vou passar gesso por dentro para dar um acabamento bonito. Mesmo que as pessoas nunca vão abrir, eu faço questão. Aqui eu fixei com Dureco, com esse tipo Durex mais largo, essa fita adesiva mais larga, justamente. Aí ela deu essa ondulação, eu achei interessante, então eu vou manter essa ondulaçãozinha dela. Então eu vou fazer ele todo meio repolhudinho. Então foi isso, gente. Aí uma dicasinha é isso. Tchan, tchan. Olha que bonitinho, gente. Isso não sei de que é, gente. Isso sei de que eu já falei no outro vídeo, mas como ele não foi postado, eu tenho que falar novamente. Eu ganhei isso da minha irmã. Não sei o que é isso. Ele me parecia um discozinho voador. Aí eu peguei uma partezinha até aqui, ó, de um iogurte e também cortei só a cabecinha do iogurte, colei ela aqui. Isso aqui foi um canudo que teve uma promoção da Nescau, vinha cheio de balha. Ele vinha tipo um cone, ela tá vendo? Aí eu resolvi fazer isso, que fica parecendo uma, ai gente, ai fine, eu não lembro agora. Tem um nome para esses negócios de grade, de coisa que lembra gótica, essas coisas assim. Então é isso aí. Então, gente, era só para registrar, porque eu vou passar por dentro, vou colocar o fundo. Como eu não vou ter como dar aula dele, então eu estou mostrando. Entendeu, gente? É isso. É muito simples, mas ao mesmo tempo, eu sei que é uma engenhoca fantástica. Não é porque eu faço, não, porque realmente é. Os meus vasos todos têm um design especial. Não existe nada igual de ninguém nesse planeta. Só eu, que pego o lixo e faço ele isso. Então, esse outro aqui. Olha, gente, vocês vão pasmar, vocês não vão acreditar no que eu vou falar. Esse aqui, esse cor-de-rosa aí foi um bico de uma. Era de um copo. Um copo. Esse aqui, ó.
simples. Tem que matar cobra, mas tá o pau. Dalilo aí, olha. Então ele vinha só a tampa dele e eu resolvi colocar ela aqui. A parte de cima é um dos pés de uma cama box, que eu encaixei ele, vendo? Tampei lá e tal, bonitinho. E já tampei por baixo, tá vendo? Com papelão, bonitinho. Agora, gente, isso aqui vocês não vão acreditar. Gente, o vídeo vai ficar virado, não tem jeito, porque se eu for mostrar, vai mostrar que tudo aí fica muito largo. Isso aqui, ó, que eu coloquei nele, é uma mega dica, gente. Vocês não vão acreditar. Isso é de correia dentada de carro. Não me pergunta qual carro, que eu também não tenho como responder, né, gente? A verdade é essa. É isso. Aí ficou, agora eu vou revestir ele todo e deu esse designzinho especial. Esse aqui eu já falei sobre ele, mas quando ele tiver pronto, eu já tenho outro engatilhado para poder dar aula dele. Primeiro ele tem que estar pronto. Como eu faço muitos vasos ao mesmo tempo, então eu fico a desejar o acabamento. Então eu queria mostrar para vocês, olha só isso, gente. A quantidadezinha de vasos que já estão sendo preparados, que na verdade só falta o acabamento aí, ó, tá vendo? Então são N modelos, N detalhes. E o melhor de tudo, que me deixa muito feliz, todos exclusivos. Não existe nada de ninguém na internet que fala. Ai, gente, olha essa teteia aqui. Essa teteia. Simplesmente, sabe o que essa teteia aqui é? Um vidro simples, desses que vende tomada, mas que vende em loja de pet, que vende produtos para cachorro, para gato, etc. Então, eu fiz esse detalhezinho. Olha que interessante, gente. Isso aqui é um negócio de caminhão que eu achei na rua, fiquei doido com o negócio. Ele lembra esses ralos de banheiro, mas ele é flexível, é colado um no outro, assim, vários. Me falaram o nome, mas eu, gente, eu sou péssimo para esse nome dessas coisas. Eu realmente não sei. Eu sei que vem um enfiado no outro, olha lá. Agora eu vou pintar. Isso aqui, gente, é a pedaço de uma garrafa de refrigerante 3.300 da Antártica. Isso aqui é simplesmente uma radiografia, né? Engessada. Ai, aqui é muito cheio, gente. Nossa, mata meus negócios. Olha lá, é uma radiografia engessada que fica dura, melhor do que canudo de papel toalha, de papel higiênico. N gente, eu não tenho nada contra quem faz, mas modéstia à parte, olha só, fica duro, gente. Vocês não vão acreditar. Gente, olha isso. Agora eu vou mostrar em primeira mão, gente. Não tá pronta a parte de cima, infelizmente não. Eu tô mostrando antes da hora, mas infelizmente. Mas isso aqui é uma garrafa, além dela ser totalmente estilosa, pasmem, não é a cara da nobreza? Ela não tá pintada, por isso que eu não queria mostrar, mas não tem problema não, já tô mostrando. Então era isso, só que ela tem uma tampa que vai ser duas em uma. Aí eu cansei de uma tampa, eu vou usar outra. Aqui não tá mostrando a tampa, entendeu? Mas eu vou encaixar, porque eu na verdade não encaixei. Agora, gente, quando eu cansar dela, ela vira essa outra tampa. É isso, só isso. Uma gota. E olha isso, gente. Isso aqui era uma borracha, negócio de carro também. Engessei ela por dentro com cola, ela ficou dura. Ficou isso aí. Então é isso aí. Ela é duas em uma. Ainda não tirei o durex. Tá toda engessada, compacta, não tem perigo de estragar, tá vendo, cara? Um pedacinho do gesso. Agora tem que pintar, tem que fazer isso, fazer aquilo e tal.
Só que eu deixo ela lá para dentro para não ter problema. Viu que show, modéstia à parte? É isso aí, gente. Então, não se esqueçam de se inscrever no canal. O canal que é Evolução Arte. Ou Ateliê Arte e Evolução. Então, aqui vocês vão encontrar a evolução, vocês vão encontrar a arte, tudo em um único lugar. É isso aí. Isso aqui não, gente, não está pronto. Só que eu vou fazer no futuro. É só para vocês terem uma ideia. Na realidade, ela. Isso aqui é um negócio de cama. Olha lá. Dois negócios de cama que vai virar uma bola e eu vou fazer a parte de cima. Então, era só isso que eu queria mostrar. É muita coisa, não dá. Eu quero fazer os hangouts para poder fazer ao vivo, que aí as pessoas vão ver que não tem truque. Entendeu? Maurício, é isso aí. Eu sou ousado, reconheço, mas eu sou do bem. E gosto de fazer bem feito, porque mal feito prefiro não fazer. Entendeu? Por isso que eu não dei aula ainda. Eu tenho vários vídeos, mas eu não tive coragem de postar ainda, porque essa bagunça. Mas eu já acabei de crer, gente. Eu não consigo me livrar dela. E a minha cabeça só consegue agir assim, tumultuada. Tumultuada que sai. Então vocês já viram, são muitos modelos, entendeu? Muitos modelos interessantes que breve vão estar todos prontos, tá vendo? É isso aí. Bom que vocês verem que não é truque. Agora eu tenho mania de altura, né? Minhas garrafas são todas altas. Então tem garrafa para todos os lados, para todos os gostos, bagunça do mesmo jeito. Mas é uma bagunça, gente, que eu já acostumei com ela. Eu não vou mudar, não quero mudar, não me preocupo. O negócio é fazer. É isso aí. Então, gente, não se esqueça de se inscrever no nosso canal, no nosso canal Ateliê Arte e Evolução. Divulgue para os seus amigos assim que os vídeos estiverem no ar, para que a gente possa crescer juntos. Até a próxima. Gratidão. Pessoal, seja muito bem-vindo ao Ateliê da Bagunça. Isso aqui são vasos meus de 25 anos atrás que eu vou reformar. Quem vê agora esse vídeo vai saber que no futuro eles vão se transformar em algo 100% diferente. Então eu quero aproveitar, mostrar a bagunça e mostrar por que eu não tenho condição e ainda de mexer com nada, porque é extremamente lotado. Eu mal consigo andar aqui dentro. Então eu quero mostrar para vocês para que ninguém pense que seja mentira. Então vocês verem, olha, é tudo lotado até o teto. Tudo que vocês imaginarem aqui tem. Eu não gosto de falar mentira, então eu estou provando para vocês que está extremamente lotado. Olha só, olha esse vaso de mais ou menos 25 anos atrás, está até empoeirado. Então eu quero provar que eu já faço meu artesanato há anos, não copio ninguém. Eu gosto de criar em cima de uma técnica, isso aí com certeza. Então, estou provando para vocês que é um vaso meu, tá até, tem até teia de aranha. Olha aqui para vocês verem, olha. Para vocês verem que não é mentira. Então, eu já mexo com artesanato há anos. Eu parei por causa da minha saúde, mas agora eu resolvi enfrentar. Então, eu quero provar para vocês. Que é isso aqui mesmo, essa loucura que vocês estão vendo, tudo é extremamente lotado, sabe? Não adianta, sabe? Eu já tentei me educar, mas não adianta. Sou extremamente compulsivo. Então, tudo que vocês quiserem, pensarem, quiserem não, desculpa, pensarem, eu tenho aqui. É montes, montes e montes, entendeu? Quando eu resolvo fazer uma coisa, eu sou. Olha os vasos, gente. De 25 anos atrás. Eles ainda permanecem o mesmo brilho,
Mesmo estilo. Olha lá uma prateleirinha, uma fruteira de dois andares. Tá tão amarelada, olha. Isso é da época que isso aí, foi isso que roubou a minha saúde, infelizmente. Jornal, a celulose. A celulose é um horror, sabe? Então eu tenho muita dica para passar para todo mundo mesmo. Então, mas o que que acontece? Por enquanto, eu não tá me cabendo aqui dentro. Então, eu queria que vocês vissem. Olha umas dicas de longe, que não tá na hora de eu falar. Olha. Então, eu vou ser o rei das tampas e sem copiar de ninguém. Tudo é criado da minha própria. Olha só. Olha só a quantidade de garrafas que já estão em passo a passo para serem feitas. São 27 garrafas. Então é para vocês verem que eu não preciso mentir. Olha, tripé 1, para quem eu já falei que eu tenho vários. Entendeu? Olha só a história. Como que se encontra uma pessoa? Como é que eu vou dar uma aula num local desse, gente? Olha aqui. Tem que rir muito, muito, porque a verdade é essa. Tudo que vocês pensarem, eu tenho guardado em ao extremo. Tá escuro, não vai dar para ver. Então, gente, é isso aí, olha só. Tudo tá no caminho do meio do passo a passo. Olha o tamanho desse vaso. Isso não tem ninguém na internet que ainda fez. Quero mostrar para vocês. Olha isso, gente, secando de rua, de água. Eu peguei montes. Isso aí é pro resto da vida, não apodrece e iria ficar na natureza, né? Então eu recolho tudo, tá vendo? Todos os lados eu tenho material. Tá vendo? Galão. A garrafa aqui, garrafa, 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 entendeu? É por aí vai. Olha só a loucura que é isso aqui. Isso aqui virou um extremo depósito. Então, gente, eu não tenho como, olha. Imagina isso. Como que um ser humano consegue trabalhar num local desse? Olha lá, com tudo programado. E vídeo melhor aí. Então, gente, é para vocês verem que essa é a verdade. Olha só a loucura que é isso aqui, gente. Vê se tem cabimento um negócio desse. Tudo tem material. Olha aí, Cristiane, ó, os nanquins que eu falei que ia comprar. Comprei. Só que eu tô lutando para poder fazer tudo. Então, gente, lá para dentro é lotado. Não adianta, por isso que eu falo, sabe? Eu quis fazer isso, mostro. Eu não tenho vergonha na cara, gente. Que eu, se eu tivesse, quem tem vergonha morre de fome. Eu não morro por isso, sabe? Então tudo meu é transparente, olha. Mas eu tenho detalhes feitos para todo mundo quanto é lado. Ai, tá escuro, gente. Não vai ter jeito de ver nada. Olha lá, ó. Tripé 2, tripé 3, tá vendo? Ó. Aí, ó. Aí, ó. Ó, o outro lá atrás. Tá vendo? Então, quando eu falo, é porque pode escrever o que eu falo. Eu não consigo mentir. Então, gente, é isso aí. O problema todo é esse. Eu não fiz, não ministrei nada ainda. Por quê? Tudo meu tá caminhando. Só tá faltando dar muita coisa, dar acabamento. Mas o problema é isso tudo aqui que vocês estão vendo. Vocês nunca viram nada igual. Mas assim, é uma bagunça que só eu consigo achar. Gente, olha só as tampinhas que eu tô criando. Entendeu? Quer dizer, vocês não viram nada. Faz questão de mostrar. Tchan, tchan. Vou mostrar de longe, porque não tá na hora de mostrar nada. Olha o vaso ali, olha. Se vocês adivinharem de que ele foi feito. Sabe, vocês ganham ele. Ninguém sonha o que que esse vaso foi feito.
Desculpa o barulho, gente. Vocês vão ver o exagero. Esses vidrinhos todos vão se transformar em tampa. Não vou mostrar porque não tá na hora. Entendeu? Tá achando que é só esses? Aí, ó, vou tirar daqui para vocês verem que não é truque. Olha só. Já é tampa. Então, gente, vou mostrar para vocês que eu já sou há anos, não sou modista, não sou aproveitador, não sou nada. Eu só queria dizer que aí todo mundo vê que realmente não é mentira. Você vê que é uma bagunça, mas é uma bagunça organizada. Olha, eu acho tudo que eu pus aqui. Agora que os outros mexem, eu não vejo nada, não acho nada. Entendeu? É isso aí, ó. Para vocês verem que não é mentira. Tá bom? E me aguarde. A hora que eu der uma brecha aqui de espaço, eu começo. Olha só, gente. Tem que criar. Ah, Cristiane, ó. A Flávia, a sua dica da toalha que eu aprendi com você, que eu não sabia. Olha o passo a passo. Já iniciado. As garrafas de canto. Só que eu não faço elas da forma que todo mundo faz. Eu faço com gesso. Então eu vou dar uma pausa aqui. E, amor, olha só meu amorzinho aqui. Amorzinho 1. Né, meu amorzinho 2. Olha lá, meu amorzinho 2. Né, amorzinho? Esses são os vasos que eu já faço há anos. Agora, gente, eu vou mostrar uma coisa para vocês que vocês nunca viram na vida. Isso é cabelo humano. Eu desenvolvi uma técnica de não jogar cabelo humano fora. Eu não jogo nada fora. Gente, eu não sou muquirana, é porque eu dou valor a tudo que a vida tá aí. Então eu quero mostrar para vocês, olha lá, os bolos que eu faço. Tudo cabelo humano. Ah lá, esse vasinho simpático aqui, ele tem nada mais, nada menos que 20 anos. Mais de 20 anos. Entendeu? É isso aí, gente. Por hoje, chega. Vocês nunca viram tanta bagunça, mas a bagunça, gente, que breve vocês vão ver as obras de arte que eu vou fazer. Tá bom? Tudo de bom a todos. Se inscreva no meu canal, porque assim que eu soltar os meus vídeos, sabe, e clica no sininho. Assim que eu retornar, que eu tiver condição de fazer meus vídeos, eu garanto que vocês não vão se arrepender. Até mais. Até breve.